Ao entrar, o Centro de Memória Raízes da Sabiaguaba já causa a melhor das sensações da natureza. Tudo aqui foi pensado, idealizado e finalizado por quem faz a história de um dos bairros mais queridos de Fortaleza. A gente busca realmente resgatar um pouco a memória do bairro e deixar registrado, deixar salvaguardado a memória, os saberes tradicionais, a cultura aqui arraigada que já existia e que vai se perdendo à medida que a cidade avança no bairro, né? Sabiaguaba é um dos bairros mais verdes da cidade, é preservado. Agora fazemos parte do Parque Estadual do Cocó, né? Aqui a gente está situado na beira do Rio Cocó, nas margens do Rio Cocó. Então, ele já tem essa relação com a natureza e com o meio ambiente há décadas, né? Os moradores daqui, a população local. O equipamento recém-inaugurado está localizado no Complexo Ambiental e Gastronômico da Sabiaguaba e foi dividido em fases da lua, nova, crescente, cheia e minguante, para contar a história do local privilegiado, o encontro do rio com o mar. Durante todo o trabalho de pesquisa, nós percebemos que os marcadores de tempo da comunidade, eles perpassavam aos marcadores comuns do relógio e do calendário, né? E eles se debruçavam muito mais em tempos da natureza, como a hora das marés, o tempo das luas, da lua cheia, as fases das luas e tal. E aí, nesse sentido, nós pensamos em dividir a narrativa da exposição em quatro tempos, que são as quatro fases da lua. O mini-museu traz a trajetória do bairro, das transformações ao longo do tempo e a história dos nativos daqui, que valorizam tanto nascer e morar na Sabiaguaba, que nunca desistiram do lugar. Dentro do Centro de Memórias, essa é a obra que melhor simboliza a história dos moradores da Sabiaguaba. É uma casa com três frentes. Primeiro essa, de um tempo não tão distante, quando os moradores moravam em casas de palha. Os moradores foram evoluindo e logo em seguida começaram a construir casas de pau a pique, também conhecidas como casas de taipa. E por fim, mas não menos importante, a história mais recente, que são casas de alvenaria. Isso é a história da Sabiaguaba sendo contada a partir de quem a construiu, o seu povo. Ele não tinha condições, mas a gente tinha fé em Deus. Aí vamos fazer uma casinha para nós morar. E fizemos. Quem estava do lado de fora via quem estava do lado de dentro. Aí isso aí vamos continuando. Aí vamos criando coragem, né? Novos, né? Aí fomos tendo os filhos e fomos formar uma casa de barro, linda, linda casa, muito linda, de barro, de lama, né? Que a gente chama de ilha. Aí depois, com o tempo, fomos trabalhando, aí uma parte recebemos dinheirinho, né, do movimento e fomos fazendo uma casa de tijolo, fizemos uma casa de tijolo. A trajetória do povo da Sabiaguaba, da culinária tradicional dos moradores e do rio e do mangue se misturam. Por isso, o complexo gastronômico só ganhou com o mini-museu. Hoje, permissionário, o André é filho de um velho morador da Sabiaguaba que também tinha uma barraca à beira-rio. Nada disso faria sentido sem os primeiros moradores do bairro. Essa receita meu pai passou para o nosso cozinheiro, que é o Matheus, que está dando continuidade ao trabalho dele, né? Meu pai já está com 62 anos e me deu a missão, junto com a minha irmã, a Andréia, somos nós dois que estamos dando continuidade a esse trabalho dele. Tanto o polo gastronômico quanto o centro Raízes da Sabiaguaba estão preparados para receber fortalezenses, cearenses e turistas. Os quiosques funcionam de quarta a segunda-feira, das 10 horas da manhã às 10 horas da noite, fechando apenas na terça-feira. Já o mini-museu está aberto ao público de quarta a domingo, também das 10 horas da manhã às 10 horas da noite. Vale a pena visitar o local pela história, pela culinária, mas principalmente pelo seu povo.